Quer aprender a viver de YouTube? Em apenas alguns meses atingi os 400 mil inscritos e mudei de vida seguindo o que esse cara ensina. Acesse o primeiro link na descrição para saber como ganhar dinheiro sem precisar aparecer nos vídeos. Eu acredito que já está acontecendo. É, e, já está acontecendo. E eu, eu aponto para a galera aqui ficar claro como está acontecendo um algo simples. Que são os algoritmos das mídias sociais. Exato. Puta, cara, você, você foi exatamente no ponto que... Então quando eu falo assim, poxa, eu acho que a gente tem que entender, por exemplo, é isso... Olha só, hoje em dia o algoritmo de, de mídias sociais mais poderoso que existe é o do TikTok, tá? E como é que você faz isso? Como, é como é que se sabe isso? É o seguinte: você planeja, você cria um bot, tá? Você cria 100 bots. Cada um você dá um propósito e você não explica qual é o propósito, tá? Você não escreve uma hashtag lá, você não põe nada, você põe um propósito. E aí você vai direcionar, você vai assistir vídeos. De acordo com o propósito. Quanto tempo demora para você ser inundado pelos vídeos associados ao seu propósito? Isso é uma métrica do poder de fogo do algoritmo. Faz Concorda sentido. comigo? Então, o, dentro dessa métrica, o, o algoritmo do TikTok ele é um algoritmo muito poderoso. Até posso explicar, qual, tem umas questões muito interessantes, mas, mas olhando por esse ponto de vista, olha só. Tem um negócio acontecendo que é muito interessante se pensar. Sim. Tem alguns influencers do TikTok que têm síndrome de Tourette. Tá? Uhum. E são e as pessoas que têm essa síndrome têm tics. O que está acontecendo, é assim, que aconteceu recentemente é que consultórios de neurologia e psiquiatria ao redor do mundo foram assim, visitados, procurados por meninas com tics. E elas estavam tendo tics que ninguém conseguia explicar, porque são vários ao mesmo tempo. Não é assim que a síndrome de ela, ela avança. Ela vai, né, É um negócio diferente. Então fica todo mundo meio sem entender até descobrir essa correlação. O que, que essa correlação mostra? Ela mostra não apenas, no meu ponto de vista, tá aqui que existe uma identificação, a vulnerabilidade de adolescentes, a coisa toda. Não, não é isso. Ela mostra que o poder de funcionamento desses algoritmos é imenso. E ele vale tanto para aquilo, para a pessoa que está buscando um conteúdo, quanto para aquela pessoa que ela não está buscando, ela não é que ela quer ela é uma espécie de presa fácil ao conteúdo, uhum. entendeu? Porque ela tem um perfil que tem uma certa vulnerabilidade. Então quando eu falo entender esse, esse tipo de lógica é muito assim, qual que é a dinâmica de funcionamento desses sistemas? Então por exemplo a gente tem três grandes modelos de inteligência artificial. A gente tem a inteligência artificial que basicamente ela é reativa. Então, por exemplo, assim, quando você vai pegar o algoritmo da, de recomendação de filme da Netflix, tá? Então, ele vai te dar um filme, mas aquilo que você está fazendo naquele momento não vai impactar o, o, a sequência de filmes que você vai ver depois. Ele tem uma atualização. Você tem um outro tipo que é de memória de, de curto prazo. Tá? O de tipo de memória de curto prazo é, por exemplo, quando você está... Pensa um carro, o carro autodirigível. Tá? O carro autodirigível, ele, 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 ele avança tecnologicamente em níveis. Tá? Nível 4 e 5 são os níveis mais avançados. Imagina que ele está no nível 4 ou 5. Então, o carro está aqui andando e ele vai mudar de faixa. O que, que ele precisa? Ele precisa de um buffer de memória no qual ele possa mapear o comportamento dos outros carros para saber onde ele vai. Ou seja, ele tem uma memória que na prática significa uma taxa de atualização em tempo real. Uhum. Ok? E aí você tem um outro tipo que é tipo uma inteligência artificial que efetivamente consegue é, é, fazer analogias, fazer mapeamentos de uma área na que outra. Aquela seria... zona É, que seria Isso aí é, essa mesmo. Então, é que não existe. É, que... É, é, não existe, exatamente. Existe conceitualmente, não existe na prática. Sim. Então, o que acontece? Esses algoritmos hoje em dia, cada vez mais, eles funcionam com buffers extremamente inteligentes. Então, são, são algoritmos de memó com memória, com, a, com taxa de atualização em tempo real, que levam a convergência muito rápida em cima de alguma coisa. Isso gera uma coisa curiosa, tá? Então, que é o seguinte, ó. Imagina que. Eu não sou nem imaginar um fato, nós gostamos de vinho. Aí a gente começa Opa. a. Se eu tivesse uma conta no TikTok, eu procuraria vinhos, vinhos. lá. Aí eu começo a olhar vinhos. Daqui a pouco ele entende que é vinho. O algoritmo, né? Ele, né? Não tem personificação possível claro. no caso desse. Pode ser elas, viu? É, pode ser ela, né? É ela, tipo é, no filme pode... Her. É. Né? Genial, que filme. Inclusive, eu prefiro, né? Se for fazer uma inteligência artificial, eu faço feminina. Ah, você sabia que as vozes são sempre femininas, né? Ah, todo mundo prefere. Claro. É, lógico. Eu entendo. Inclusive as mulheres, sabe? tem uma questão toda de, de percepção implícita de, de agressividade. É. Pode N Não crer. é à toa, porque sempre a voz é feminina. Entendi. É interessante isso, né? O Waze, todo, todo mundo tem a voz feminina como default. Mas vamos lá, beleza. Aí eu tenho o algoritmo. Se eu sou um ser humano normal, eu não, eu não quero reduzir minha vida a vinho. Ou seja, ser inundado com vinho não é necessariamente bom funcionamento, porque as pessoas têm interesses diversos. De fato, os algoritmos funcionam assim: eles te dão alguma diversidade, mas existe uma questão que é muito interessante, que é, no final das contas, eles te dão mais daquele estímulo do que você mesmo buscaria espontaneamente. Uhum. E o que acontece é que, pelo menos, essa é minha tese, tá? Não está em lugar nenhum também. Se alguém estiver assistindo, sempre tem gente assistindo, não roube a minha tese. Mas o que eu sinto, o que eu acho que acontece, é que você acaba sendo sufocado. Existe um overwhelming, como se diz em inglês, de, de um mesmo conteúdo. E isso daí gera em você uma dessensibilização. É tipo o problema do filme pornográfico. O filme pornográfico, para mim, não tem problema nenhum. Mas a lógica do filme pornográfico é uma lógica de dessensibilização do sexo mais animal que tiver. Sim. Esse é o, então, quando eu falo do problema, não é o problema do filme em si. O problema é da lógica de quem... Putz, só filme pornográfico, né? Essa coisa toda, no final dos contos, pode atrapalhar os relacionamentos, uma coisa assim, porque, no final dos contos, existe uma dessensibilização, do ponto de vista da experiência. Eu, Sim, qualquer... você vai lá, tá transando com a sua menina, do jeito bem whatever, e você fala, mano... Eu vejo a mina plantando bananeira com sete caras atrás é, ou, ou outras coisas mais. É isso aí. Então, então olha, olha dentro do mundo do algoritmo como isso, como isso é, é, é absolutamente paradigmático. Quer dizer, como isso é a regra. Você começa a ter dessensibilização. Qual que é a solução? Manda o conteúdo mais intenso. Uhum. Porque, veja bem, a lógica das bolhas e da, da radicalização na internet. Não é uma lógica maquiavélica qualquer. Não, é o seguinte. Depois de um tempo vendo o mesmo conteúdo, você começa a ter desensibilização. O que, que você faz? Manda aquela paulada mais radical, porque aquilo chama atenção. E no final das contas, qual que é a sua métrica? Tempo assistindo. Então, como é que você vai aferir a sua métrica pelo tempo que a pessoa está vendo um vídeo? O que, que ela vai ver mais? Aquilo que chama atenção, não necessariamente aquilo que ela gosta. Uhum. Então, ela começa a, a ser tomada, do ponto de vista da sua atenção, pelo caráter extremo do estímulo. Só que como o estímulo vai sendo repetido, na, no caso, o vídeo, ela vai achando que aquilo tá normal. ela vai, Implicitamente, não é que ela acha conscientemente não, mas Ela começa a sentir que tá, tá de boa, tipo, filme pornográfico. O um negócio que fica dois anos sem ver o filme pornográfico, você fala, caralho, que negócio louco, entendeu? É assim, todo mundo. Então, existe uma lógica, e por exemplo, quando a pessoa tem, aí vai o caso de, dessa, desses tics, a coisa toda. Então, a pessoa começa a ter um negócio, ela tem uma ansiedade, um negócio assim. Então, essa pessoa, ela começa a ver... É, é, vídeos sobre depressão, ansiedade, etc e tal, daqui a pouco ela está vendo os vídeos, tipo, radicais no negócio. E é óbvio que ela começa a naturalizar aquela experiência e achar que, tipo, o mundo é um lugar que não presta para viver. Então, quando eu falo de entender essas lógicas, tem um pouco isso. Existe uma questão da tecnologia que está armazenando, tá? Então, esse esse paradigma da memória de curto prazo dentro do algoritmo é absolutamente fundamental para isso, porque ele não está tendo uma taxa de atualização depois da hora que você offline, tá? Ele está tendo a taxa de atualização online em tempo real, mas no final a consequência prática tem a ver com a maneira como o cérebro funciona, que é você vai tendo desensibilização de estímulos e aí, ao longo do tempo, você vai precisando ter estímulo mais intenso, que não é que o, o algoritmo pense, eu vou dar algo mais intenso. Aqui quando ele dá algo menos intenso, não clica. É?